Aqui, mãe. Oi, galerinha, estamos aqui na festinha Aparecida. Oi. Tudo bom, Aparecida? Aparecida veio de convidada, Priscila. Jennifer, cadê Jennifer? Dá um oizinho aí. Roberto, Edelso. Dá um oizinho aí. Para um pouquinho para dar um oizinho, por favor. Eduardo, Pablo aqui, né, Pablo? Diego lá, ó, na salsichão. Salsichão. Priscila lá na loucinha, né, Priscila? Ai, gente. Minha mãe aqui, né, mãezinha? Dá oi. Aniversário da Elisângela. Todo mundo na festa. É, vamos na festa. Valentina, vai, fala com a titia. Fala, oi, titia. Aqui, Garcia, fala, oi, titia. Ah, gente, muito linda. A Gabriele. Aqui. Flora e sua amiguinha, né, Flora? Que legal, hein? Elaine e eu aqui, euzinha. X.